Ó, oh, faz. Bé. Não tem nada a ver, não. Olha aqui agora, olha aqui, aqui. Olha aqui, Yuta. Aqui, ó. Yuta. Olha aqui pra mamãe, ó. Yuta. Daí também, Lucas também. Ó. Lucas. Aqui, Yuta. Lucas. Tá Lucas. Ai, Rô, olha só o crianção. Não, não, Yuta. Pai, não.